Boa noite, Lagoa TV, mais uma vez, doutor Almir, Momento de Saúde, Lagoa TV. E hoje venho falar de um tema muito comum, infelizmente, uma doença prevalente, bem negligenciada, que é a cirrose hepática. É uma doença que ela é desenvolvida pelo processo inflamatório crônico do fígado. As causas dessa doença são diversas, mas a campeã disso é o uso de álcool, o etilismo. Porém, essa doença ela pode ser desencadeada por excesso de medicações e também por fatores imunológicos, onde a própria defesa do corpo ataca o seu órgão, o fígado. A cirrose hepática é uma doença crônica que tem como tratamento só é transplante de órgão, que é transplante de fígado. A doença ela cursa com características bem clássicas, aumento do volume abdominal, acompanhado da icterícia, o amarelão do corpo. Inicia sempre amarelando os olhos e com isso tomando todo o corpo como um todo. A cirrose hepática é uma doença negligenciada, pois os sintomas ele é arrastado. Então, a cirrose hepática não desenvolve em semana, duas semanas, três semanas. É um problema de saúde que ele é acometido ao longo do tempo, onde o indivíduo, o paciente, negligencia os seus sinais e sintomas que nele aparecem. E quando se procura tratamento, está em uma fase avançada e não se consegue mais entrar em uma fila para transplante. Cirrose hepática é uma doença grave que mata, lembrando, 90% ela é desenvolvida pelo uso e o abuso do álcool. Mais uma vez, Dr. Almir, Momento de Saúde, Lagoa TV.